Bom dia. A CPI está cada vez mais enrolada, né? Agora aparece aparecem histórias dessa moça que fez sucesso lá como cientista e ninguém está encontrando nada de currículo látis dessa moça. Ela tem tem cursos, tem mestrado, etc. Mas o exercício da medicina é, é, parece está sendo aí contestado, né? Porque nós sabemos né, que é, é, nesse caso de uma, de uma doença ainda desconhecida, que tudo é experiência. Né? A medicina, aliás, a ciência é aberta à controvérsia, a crítica, a contribuição, à experiência, a observação. Não essa ciência aí que está na mídia e na, e, na, e na CPI, que é uma ciência fechada, totalitária, soviética. Que não aceita discussão. Né? É, a, é a verdade absoluta, a verdade do totalitarismo. Né? Essa, essa é a grande questão. Né? Aliás, eu aprendi isso no programa da, da Rádio Guaíba, em Porto Alegre, em que o, o Diego Marconato levantou essa história: disse que a ciência foi proibida de ser científica. Então, é uma coisa para a gente pensar, enquanto o ministro Queiroga vai ter que se explicar para a CPI por que, que convidou essa moça. Né? É, enfim, é, mudando um pouco de assunto, mas ligado à CPI também, a CPI deve estar frustrada porque o Exército não puniu o general Pazuello. Muito ao contrário. O procedimento administrativo que o Exército abriu foi arquivado por ordem do comandante. O comandante leu a argumentação é, é, escrita. Né? obviamente se ele leu era escrita né? leu a argumentação do general Pazuello e é, teve um encontro com ele e, e, e ouviu também a argumentação do general Pazuello e julgou que não houve é, nenhuma a, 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 nenhum confronto a disciplina né? não, não teve o que seria uma, uma espécie assim é, até fraca de, de transgressão não houve então foi, foi arquivado, e claro, prevaleceu a tese de que um general aficionado eh, do motociclismo participava de uma parada de milhares de motociclistas de apoio ao presidente da República, que é o comandante supremo das Forças Armadas, e não de um ato político-eleitoral. Né? Isso sim, ele está proibido de participar. Ninguém falou em candidatura, nem ele é afiliado a partido político, nem poderia. Né? Então, assunto encerrado. Derruba mais uma, uma narrativa. Aliás, outra narrativa que foi derrubada ontem, derrubada pelo senhor Biden. Né? Mandou milhões de vacinas para o Brasil de doação da Pfizer, da AstraZeneca e da Johnson Johnson. Né? Então, <laughs> era mais uma, né, que diziam: oh, agora, obrigado, por causa do Bolsonaro não manda. A mesma história lá da, da China que o. Embaixador da China derrubou também que a China não faz uh, uh, atrasos voluntariamente, né? uh, então também derrubou essa. Derrubaram outro dia com, com a, a, a convocação do governador do Amazonas e a operação da Polícia Federal que surpreendeu o governador do Amazonas, assim como a operação da Polícia Federal uh, uh, surpreendeu o ministro de, do meio ambiente. Derrubou a narrativa de que o presidente fica ligado à Polícia Federal, etc. E tal. É, é o que dá é, trocar fatos por factoides. Aí dá, dá problema. E eu queria registrar também, já que falamos em vacina, que dá vacinação lá no Iriri. O que é isso? É um rio onde moram ribeirinhos, lá no, lá no Pará, dentro da Amazônia. E as pessoas reclamando, eu vi as pessoas reclamando da, da CNBio, né? do desse pessoal aí de, de meio ambiente, que vai lá e queima as motos deles, por exemplo. Eles, quando, quando vão receber visita de autoridade, eles escondem, escondem as motos no mato. Olha só que tragédia. As pessoas que já vivem com, com assistência médica esporádica, quando a Marinha chega por lá. Né, agora foram lá voluntários para vacinar, né, com enfermeiros e tal. Né, e olha como a CPI trata voluntários de combate à Covid. 300 médicos que foram para Manaus. Né, a doutora Nise, que é uma voluntária, estoica, até ela falou. Né, o, o, o homem do, dos cursos de. de, de o Wizard, né? voluntário cedendo o tempo dele de empresário e a CPI trata assim com uma maneira uma maneira abjeta né, de revirar o estômago é um circo dos horrores de Brasília Alexandre Garcia